Olá, muito boa noite. Você já está assistindo Consumidor em Pauta, programa de utilidade pública da sua TVE que vai ao ar diariamente, segunda a sexta-feira. Chegou às 18 horas, a gente entra no ar aqui e só sai ali por volta de 18h30. Então vocês fazem as perguntas, porque esse programa é um programa de utilidade pública. Ele é feito exclusivamente por vocês. Vocês fazem as perguntas, mandam para a gente e a gente sempre tem alguém que responda aqui. Agora, durante essa pandemia, nós estamos provisoriamente, há quase um ano, fazendo com que a gente dê um pouco mais de trabalho ao pessoal da técnica da TVE. Eles nos colocam no ar, graças a eles, nós estamos no ar, eu aqui e a doutora que vai falar conosco hoje lá no escritório dela. Eu aqui no escritório da minha casa e ela lá no escritório dela. Portanto, graças à internet, nós vamos colocando no ar esse programa diariamente. Lembrando a vocês que as perguntas podem ser mandadas para nós através dos seguintes endereços. Vocês podem mandar pelo e-mail, que é esse que está aí na tela, ou então podem mandar pelo nosso WhatsApp também, que também está aí na tela. Vocês podem mandar pelo e-mail ou pelo WhatsApp, mas o importante é que vocês mandem as perguntas, porque elas serão sempre respondidas. À medida que elas vão chegando aqui, elas vão sendo arquivadas e, por ordem de chegada, elas vão sendo atendidas. Se você tiver alguma dúvida a respeito da resposta que foi dada hoje, ou da resposta, ou do programa todo, do conteúdo do programa, você pode assistir o Consumidor em Pauta amanhã, às 8h15 da manhã, tem uma reapresentação aqui na TVE. Se você quiser assistir esse programa ao vivo, também é só clicar no TVE Pública ao vivo e que vocês vão assistir no tablet, no telefone, no notebook, em qualquer lugar que vocês estiverem, vocês acessam o nosso programa e assistem ao vivo. Se não quiserem, podem esperar um dia e amanhã o programa já estará aqui também no YouTube. Hoje nós vamos falar de direito penal e eu fico muito contente em falar do direito penal porque eu sinto a repercussão que esse programa está tendo já entre os nossos telespectadores. E quem vai conversar comigo aqui mais uma vez é a doutora Luísa Menezes. Boa noite, doutora Luísa. Tudo bem com a senhora? Boa noite, Machado. Tudo bem? E contigo? Tudo bem, graças a Deus. Estamos aí trabalhando bastante para que a gente possa levar ao público esse programa que é tão importante. E esse direito penal, doutora Luísa, é uma coisa que há muito tempo vinha pensando em colocar no ar e agora, graças à senhora, está no ar. Tanto que o Varleila de Canoas, ele que faz a primeira pergunta do programa, nos mandou o seguinte recado. Parabéns pela ideia de colocar direito penal entre os temas do programa. Tem muita gente que não sabe como agir diante de algumas situações. Que bom, né, doutora Luísa, que as pessoas estão entendendo o trabalho que a gente está fazendo aqui. Não é? Eu fico muito feliz com esse retorno. Que bom. Esse, o Varleila de Canoas, ele faz a primeira pergunta do programa também. E eu já vou transmitir para a senhora exatamente a pergunta que o Varleila nos faz. Meu extrato mostra uma retirada de um terminal eletrônico no valor de R$500 que eu nunca fiz. Reclamei ao gerente e ele me disse que o banco não tem responsabilidade sobre o que ocorre nos terminais eletrônicos. Pergunto o que devo fazer, encaminhar uma queixa ao Banco Central, denunciar o banco ou fazer um BO na polícia? O que que ele faz, doutora Luísa? Primeiramente, é importante destacar que é muito bom estar aqui e muito obrigada pelo convite. Então, boa noite oficialmente, boa noite Varley, muito obrigada pelas considerações. Então, na maior parte dos casos, você resolve diretamente com a empresa do cartão de crédito,
O primeiro passo sempre é pedir o bloqueio do cartão e, consequentemente, o seu cancelamento. A operadora de cartão de crédito, ela irá gerar uma nova fatura, excluindo os gastos indevidos. Se por acaso tiver ocorrido em algum saque que vocês não reconheçam, o seu dinheiro será devolvido em 5 dias. A orientação é fazer um boletim de ocorrência e juntar todos os comprovantes. Normalmente, mensagens, prints de telas, e-mails e nome do gerente. Ainda, a título de informações, o Banco Central, ele não interfere nas soluções de conflitos individuais. Porém, essas reclamações, elas ajudam a fiscalização do sistema financeiro. O Banco Central, pelo site do banco, ele divulga periodicamente rankings de reclamações e ranking de ouvidorias. Essas informações, elas permitem que os cidadãos reconheçam e conheçam as instituições financeiras, os consórcios, bem como os assuntos frequentes. Com ele, é possível consultar a eficiência das ouvidorias, das instituições e resoluções de problemas, e também a pessoa pode escolher a instituição que a melhor atenda. Perfeito. Então já sabe, né? Quando o pessoal. Isso acontece seguidamente, né? O pessoal vai lá e clona um cartão de crédito e a gente acaba, no fim, tendo que pagar. Mas vamos ver. Tomara que não aconteça isso com o seu Varley. O senhor Edmundo, aqui de Porto Alegre, doutora Luísa, diz o seguinte: minha namorada e eu tínhamos uma conta conjunta. Nos separamos há alguns meses, mas ela continua emitindo cheques que são debitados naquela conta. Fui ao banco e o gerente me disse que sou responsável pelos gastos. E o seu Edmundo, aqui de Porto Alegre, quer saber se ele pode denunciar na polícia o uso do talão de cheques que é dele. A conta conjunta é aquela que pertence a mais de uma pessoa. Ela tem dois tipos, a corrente e a poupança, a solidária e a simples, e a também chamada de não solidária. No primeiro caso, os donos da conta têm liberdade de movimentá-la da forma que preferir, ou seja, pode fazer movimentações sozinho. No segundo caso, as movimentações, elas precisam ser feitas pelos dois titulares, caso ele e a namorada. Nesse caso em específico, faça um pedido de fechamento da conta de forma verbal e formal. Após, faça um boletim de ocorrência comunicando a ausência de interesse e junte o protocolo de pedido de fechamento. Declare que não tem mais o acesso na conta e que não é mais responsável pela emissão de cheques. Então, o melhor de tudo mesmo é ele acabar fechando a conta mesmo. Daí ele não se incomoda mais, né? Ela não pode mais usar o talão de cheques. É isso? Sim. Então está. Vamos lá para mais uma pergunta de uma pessoa anônima. Essa pessoa é uma mulher e diz o seguinte: sou pobre e moro numa casa de 3 peças, juntamente com 2 filhos e meu marido. Ele seguidamente chega embriagado e bate em mim. Já estive na polícia, na delegacia das mulheres, e ele desaparece por uns tempos e depois volta bêbado e me agride novamente. E essa pessoa anônima quer saber o que ela deve fazer, doutora Luísa. Aqui é um caso claro de violência doméstica. Se a violência estiver acontecendo, a vítima ou qualquer outra pessoa, ela pode acionar diretamente o 190, a fim de que a brigada militar se desloque até o local para prestar socorro. Se a violência já aconteceu, a vítima deverá ir preferencialmente à delegacia da mulher, se na cidade houver. Ou, se não houver nessa cidade, ela pode ir em qualquer outra delegacia, fazer o boletim de ocorrência e solicitar as medidas protetivas.
As delegacias especializadas de atendimento à mulher, se chamam DEAM, realizam ações de prevenção, apuração, investigação, enquadramento legal. Nas unidades é possível registrar boletim de ocorrência em casos de violência doméstica, solicitar medidas de proteção de urgências, informar todo, dar o depoimento informando essas lesões e, se precisar, ela pode ir até para um acolhimento em um abrigo. Ele deve ser, o boletim de ocorrência, quando feito de maneira presencial, aqui em Porto Alegre, ele pode ser feito no Palácio da Polícia, naquela entrada lateral, na Rua Freitas e Castro, telefone 3288-2172. E existe um plantão, que é o 3288-2284 e o 3288-2289. Ou, se a pessoa não tem como ir a uma delegacia de forma presencial, ela pode registrar o boletim de ocorrência online no site www.delegaciaonline.rs.gov.br. Para orientação sobre os seus direitos e deveres, a vítima ela pode procurar a Defensoria Pública do Estado pelo número 0800-644-556 ou, se for o caso, ela pode contratar um advogado. Lembrando, elas podem, ao final, ter medidas protetivas, afastamento do lar pelo agressor, abrigo para mulheres e seus filhos. Doutora Luísa, depois dessa sua resposta altamente esclarecedora, que no tempo em que eu sei que as mulheres andam sofrendo muito na mão dos maridos, principalmente por causa da pandemia, né? O marido fica mais tempo em casa. Nós vamos fazer um rápido intervalo, mas ele é bem rápido mesmo. É só o tempo da gente tomar um golinho d'água. A gente vai e volta. O programa que você está assistindo é o Consumidor em Pauta e o assunto de hoje é direito penal. Estou conversando aqui com a doutora Maria Luísa, aliás, com a doutora Luísa Menezes. Doutora Luísa, eu só vou lhe dar um aviso, um recado, tá? É uma lembrança. As pessoas agora, até elas se acostumarem exatamente com o espírito do programa, elas vão começar a perguntar todas as coisas possíveis e imagináveis que aconteçam dentro das suas casas. Tudo é problema, né? E então, a senhora vai respondendo ou vai me dizendo, olha, Machado, isso aqui não vou responder, não. Por isso eu lhe mando as perguntas antes para a senhora tomar conhecimento exatamente do que se trata. Agora a senhora vai ter que ter a paciência de responder para a gente aí as perguntas que forem feitas, tá bom? Tá bom, vamos responder todas essas perguntas. Vamos sim, então tá bom, que bom. A próxima pergunta é do José Vitor, que mora na cidade de Cachoeirinha. Ele diz o seguinte: moro numa casa geminada e meu vizinho ouve rádio a qualquer hora do dia ou da noite, com o volume muito alto. Ele trabalha com digitação e tem dias que trabalha quase 24 horas. Já estive lá reclamando do barulho, mas ele não me deu bola. Segue fazendo barulho igual. Será que se eu registrar um BO na delegacia do bairro, vou acabar me incomodando com ele? Essa é a pergunta, doutora. Olha, antes de acionar o número do 190, que é o da Brigada Militar, é aconselhável que a pessoa tente conversar amigavelmente com quem está lhe causando os transtornos. Muitas vezes as pessoas não têm noção do quanto isso é incômodo, né? Quando uma pessoa se sente em situação de perturbação do sossego e aciona o 190, a corporação tipifica essa reclamação com quatro grupos, além da perturbação de sossego e trabalho alheios.
perturbação da tranquilidade, som alto, automotivo, e ele pode ser residencial ou comercial. Ele é uma contravenção penal que prevê uma penalidade de prisão de até 15 dias, 3 meses e multa, dependendo do caso. Sabe que eu sou antiga, né, doutora? Eu sou do tempo da Rádio Farroupilha, eu trabalhei na Rádio Farroupilha ainda. Rádio Farroupilha fazia esporte, nós tínhamos um narrador lá, que ele de manhã cedo, ele levantava e gravava o programa do Teixeirinha. Sou do tempo do Teixeirinha ainda. E ele gravava o programa do Teixeirinha às 11 horas da manhã, 15 para o meio-dia, ele colocava o programa do Teixeirinha em reprodução a todo volume no seu lá, e a vizinhança ficava apavorada sem saber. Mas como é que tem esse programa essa hora? Nunca tem, mas ele tinha lá o... Não vou dizer o nome dele, mas é muito, muito interessante. A dona Valquíria, ela mora aqui em Porto Alegre. E ela diz o seguinte, doutora Luísa, moro num condomínio que tem um estacionamento aberto. Temos guarda, o que não impediu que uma noite arrombassem meu carro, levassem o rádio e vários pendrives. A síndica diz que não tem responsabilidade e que o guarda não usa arma. Pergunte se devo registrar um BO na delegacia exigindo que alguém seja responsável pelo meu prejuízo. Ela tem esse direito, doutora? Via de regra, a conduta geral é que o condomínio não tenha responsabilidade nem pelo furto, nem pelo condomínio. A menos que o dever de guarda tenha sido assumido e esteja expressamente previsto em contratos e documentos com aprovação da Assembleia do Condomínio. No entanto, há casos de que a responsabilidade não está expressa, mas é considerada tácita, ou seja, há gastos recorrentes e expressivos com seguranças e que podem ser interpretados como garantias de evitar furtos e roubos no condomínio. Nesses casos, a interpretação da lei, ela pode ser de que mesmo não havendo essa responsabilidade expressa nos documentos oficiais do condomínio, deve ser assumida pelo síndico. Não é comum, mas é possível que os moradores entendam que o investimento com segurança deve prever também o ressarcimento em casos de furtos ou roubo do condomínio. Mas o ideal é que isso deva estar redigido na ata do condomínio. Eu já morei num condomínio onde o estacionamento era aberto também, e uma vez quebraram o vidro do meu carro, mexeram em tudo, mas o que eu vou fazer? Né? O condomínio não pagou, eu falei, paguei. O que eu vou fazer? O senhor Marcelo, ele mora na cidade de Sapucaia do Sul. E ele conta a seguinte história. Tem uma filha que ainda não completou 16 anos e quer sair de casa para morar com o namorado. Estive consultando a vizinhança e me disseram que se trata de um indivíduo perigoso e que vive drogado. Como minha filha está irredutível, confesso que tenho medo da reação dele. Pergunto se devo procurar a polícia ou não. O que ele faz, doutora? O relacionamento normal de namoro, ele não é crime. Quanto a morar com o namorado, a garota precisaria de permissão dos pais, já que até os 18 anos a família tem o poder de decisão sobre a moradia da jovem. Entretanto, os jovens entre 16 e 18 anos necessitam de autorização de ambos os pais se quiserem se casar, por exemplo. Caso um dos pais ou ambos não autorizem, a menina menor, ela pode procurar o sistema judiciário para que o juiz autorize o casamento. Agora, isso aí é um problema que acontece muito, principalmente nas regiões mais humildes aqui de Porto Alegre, né? As meninas não querem saber, elas se apaixonam e querem morar junto e daí os pais que se virem. Não sei se a senhora tem muitos casos desses ou não, doutora. Tem alguns casos, porque esse é um fenômeno também social. Elas estão inseridas
às vezes num meio um pouco diferente. Então, elas acabam ficando iguais aos seus pares. Ela é menor, no caso aqui. Agora, se o namorado for maior de idade, ele tem alguma culpa? Ele está induzindo o menor? O que que acontece? Não, porque ela tem... Ela, digamos que ela tenha ali 16 anos. Não seria um problema. Mas ela precisa, sim, da autorização dos pais para poder ir morar com ele. Ele sendo maior, não importa a idade dele, não vai importar nesse caso. Importa não. A idade dela. É. A pergunta agora é de uma pessoa anônima. Ela diz o seguinte: no edifício onde eu moro, do apartamento que fica logo abaixo do meu, vem um cheiro de maconha insuportável. Pô, tem gente que gosta, né? Três estudantes vindos do interior moram juntos e passam o dia e as madrugadas fumando, muitas vezes acompanhados de mulheres e com muita bebida. Mas como é que ele vê essas coisas todas, eu não sei, mas ele diz que aqui é assim. Trabalho cedo e não consigo descansar o suficiente. Ele quer saber, essa pessoa anônima, a quem que ele deve reclamar. Aqui também é um caso de perturbação do sossego, como acima mencionado. Antes de acionar o 190, a Brigada Militar, é aconselhável que a pessoa tente entrar num acordo amigável. Nem sempre essas pessoas, esses jovens, eles querem estar incomodando. Se de fato não melhorar, tem que chamar a Brigada Militar, fazer um relato sobre a perturbação de sossego e por posse e uso de drogas daquelas pessoas também. Me diga uma coisa, e esse negócio de chamar a Brigada Militar, tem uma casa na frente do meu edifício, onde eu moro, que tem uma oficina, e que ele, de noite ele solta os cachorros ali. Os cachorros passam a noite inteira latindo. Isso tem alguma solução ou não tem solução nenhuma, doutora? Pode ser feito também um boletim de ocorrência, pode ser chamada brigada e futuramente também um processo, ajuizar uma ação civil de indenização e uma poluição sonora. Eles ficarem muito tempo latindo, plenamente, dá para fazer uma ação sim. Tá certo. Doutora, eu tenho uma pergunta aqui, se a senhora não quiser responder, por favor, fique à vontade, não tem problema nenhum. Ela envolve a polícia, ela envolve marginais. Eu vou ler a pergunta e a senhora fique à vontade para responder ou não aquilo que a senhora achar que deve responder ou não. A pergunta é feita pelo Leandro, que mora na cidade de Esteio. Fui assaltado quase ao lado de uma delegacia de polícia, sob ameaça de revólveres. Eram três marginais. Quando saíram, esperei um pouco e fui até a DP registrar a queixa. O policial disse que já estava acostumado e que até conhecia os ladrões, mas que dificilmente seriam presos ou ficariam na delegacia por pouco tempo, pois a justiça logo manda soltar. É assim que funciona? Quem paga o meu prejuízo? Aí, como eu lhe disse, então, essa pergunta envolve a polícia e algumas coisas, algumas declarações do policial. A senhora é quem sabe o que responde ou não. Então, não é assim que funciona. Existem alguns requisitos para a pessoa ficar presa ou não. O crime de roubo, ele é um crime contra o patrimônio e ele foi feito sob uma grave ameaça. Então, se uma pessoa foi assaltada, ela vai ir na delegacia, ela vai fazer uma ocorrência, ela vai demonstrar tudo o que aconteceu e às vezes eles vão conseguir identificar a pessoa, tá? Essas informações, elas não estão corretas. E sim, ela deve procurar a polícia
que a polícia vai fazer o seu trabalho. E se a pessoa já tem diversos crimes de roubo, ela vai ser presa sim. Mas se ela vai ser solta, é uma questão do juiz. Mas a polícia e o poder judiciário, elas fazem a parte deles sim. Muito obrigado, doutora Luísa Menezes, por mais uma vez ter participado do nosso programa. Eu lembro a todos os telespectadores que amanhã eu estarei de volta aqui para tratar mais, para apresentar mais uma vez o Consumidor em Pauta. A todos vocês, muito obrigado, muito boa noite e até lá.